Cláudio! Ai, Cláudio! Tive um pesadelo horrível. Sei que não era, mas eu tinha me transformado em... Não sei, eu tive um sonho estranho e agora quando eu acordei, eu olho pra você e vejo eu mesma. Ai, eu não sei, eu acho que é um sonho. Eu tenho certeza que eu vou acordar. É, eu vou acordar. E eu? Você também, nós estamos tendo o mesmo sonho. É, deve ser isso. Vai ver lá fora se tá tudo certo. Agora tá tudo normal. E se não for um sonho? Claro que é. Olha, Cláudio, tá acontecendo uma coisa muito estranha que eu não sei bem o que é. Mas eu acho que nós estamos realmente acordados. Entra! Não! Mamãe, você tem que me dar o dinheiro pro passeio da escola. É, minha filha, é, a mamãe dá depois, tá? Vai tomar café que você tem natação. Ela me chamou de mamãe. A gente tem que procurar ajuda. Que ajuda? Hospital, a polícia... De jeito nenhum. Vão querer colocar a gente no hospício ou na cadeia e eu não posso. Eu tenho uma reunião importantíssima lá na agência, daqui a exatamente... Isso não pode estar acontecendo, meu Deus. Isso não pode estar acontecendo. Calma, Cláudio. Eu vou desmarcar essa reunião. Alô, Lúcia? Lúcia, eu... Lúcia? Helena, tudo bem? Tudo bem. Lúcia, o Nestor já chegou? O Cláudio queria falar com ele. Nestor? Helena, tudo bem? É, o Cláudio pediu para falar com você para desmarcar a reunião de hoje. Sei. Não, claro que não. Mas... Tá, tudo bem, tudo bem. Eu vou. Quer dizer, nós vamos. Ele vai. Não, ela vai. Tchau. Eu vou ter que ir. E você vai comigo. Eu? De maneira nenhuma. Se você quiser, vai ter que ir sozinho. Não, se você não for, como é que eu vou?